Olha, eu tô aqui com o Velduco Chocolomba. É lançamento com MM e com chocolate com avelã. E vamos abrir. E a edição. Eita! Isso. MM, né? E a forminha. Assim. Faz que é pra aqui, ó. Vou colocar os M. Que legal! Eu posso fazer tipo. Se eu quiser, posso colocar o chocolate em cima, depois o MM, ou colocar o MM, depois o chocolate, ou eu posso colocar outra coisa. Tipo, deixa eu ver. Negócio de tipo, colocar o chocolate, o do lado, o negócio de brigadeiro, coloco de cima, depois o MM. Agora isso ficou interessante. Sabe saquinho, porque tava tendo que tomar, tô. Aqui como é? É leve por causa. É meio que a forminha, tá, galera? Não virou nada. Acho que vou colocar o M&M primeiro. Não, vou colocar chocolate. É, vou colocar chocolate. Cortar bem. Peraí, já volto com a magia da edição. Chocolate caindo. Ai, chocolate. Eu confio em você, chocolate. Magia da edição. Agora eu vou colocar em MM. Ah, não caiu no chão, galera. Ó. Não. Morreu. Hippie MM. Acho que eu vou colocar mais seis. Aqui. E vou colocar um no meio. Eu quero uma coisa diferente. Aqui, ó. Quem não viram nada? É a edição que fez isso. Como é dentro? Recheado de chocolate. A massa de chocolate e tem. E gosto de chocolate. Vou colocar mais um de frente. Fica fundo, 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 fundo. Assim. Eu vou dar um docinho, tá? Porque tá pintada, querendo muito. Gostoso. Tem bastante gotinha de chocolate. O cheiro e a textura é tudo igualzinho do chocotone. Galera, não viram nada, eu. Lembra bastante um chocotone. Só que é muito mais gostoso, porque tem um creminho de avelã e o crocante do M&M. Podia ter colocado mais M&M lá. Ninguém viu colocando o M&M, não? Aí, viu? Uma vez dentro de uma Kira. O Kira, vem aqui. E esse foi o vídeo, tchau.